aquelas insuportáveis estão ali na praça. Mas hoje eu tenho um plano infalível. Ei, você. Me diz o que você quer. Vem aqui. Pra quê? Eu tenho um monte de doce. Posso pegar? É só escolher. Coma, gente, rapidinho. Tá gostoso. Muito gostosinho. O que eu vi com você? Meninas, eu trolei vocês. Tô começando a coçar. Nossa, minha cara tá ardendo pra danar. Descendo e subindo, coça minhas costas. Peguei duas bobocas, peguei duas bobocas. Ha, ha. Nos age de miranha. Fomos enganadas e estamos a coçar. Comemos um docinho do Coringa agora. Ele ali de costas. Vai ver comigo agora. Ha, ha. Calma que eu vou me explicar. Calma aí, me diz o que que eu tô preso aqui, por quê? Olha o que você fez. Desculpa, eu vou reverter. Porque a gente tá bem aqui. Eu te explico, tem que sacudir. Agora é só beber. Efeito começou a fazer. Eu tô parando de coçar. Mas que presepada acabou de provocar. Tô muito arrependido. Vai pagar agora, vai pra prisão agora. Vai pra prisão agora. Ah, ah. Eu tô querendo é chorar. Coisas de estranhos vocês não podem pegar. É muito perigoso. Que sufoco, nossa. Tava vermelha, nossa. Tava coçando, nossa. Ha, ha. Obrigada, Miranha. Vou chegar primeiro. Cê que pensa. Que maldade. Um ponto para mim. Mas não vou desistir. Vai me pagar porque isso não vai ficar assim. Olha que barata espada que nós estamos brincando. Aquele mosquito está se aproximando. Vai, vai, picar. Sai, some e tá lá. Agora siga o mestre. Estamos imitando. Pula a corda é um bom divertimento. Hoje da cabra cega, brincadeira do momento. Brincar de vivo ou morto, essa é dos velhos tempos. Agora eu jogo balão verde. Eu jogo amarelo. Encosta na parede, vai tomar um bombardeio. Vencemos com miranha, nós somos incrível mesmo. Brincar com os amigos, despertar bons sentimentos. I'm